Onde está aí sozinho. Ai. Obrigado, Deus. Ai. Ai. Ai, Jesus. É balão e bandeira. Obrigado, Deus. E aí, suave? Você que tava ali? É? Ah, eu vi você com a mina, pô. É? Na casa ali, né? Eu falei, caralho, vou lá. Aí, ó, tá pego, família. União Itaim. Menino vem me dar uma força aqui, ó. O outro ali, os cachorros. Santa Branca. É. Ô, por favor, mano. Deixa eu só tirar uma bandeira aqui, ó. É balão e bandeira. Solito. Aí, família, tá pego. Evaí, Lelo, Marcelo, William, Penca, Alan, Caipira. É isso aí, ó. Demorou, mas chegou. Show de bola. Aí, ó, 9 metrão, os 13, tá pego. União Itaim sozinho. Menino da VQV chegou aí, ó. Ô, Arte Mania, cara. Oh, Arte Mania, cara. Tá dando a força aí, ó. Da hora. Tá pego. Falou. Balão e bandeira. Ah. Ó o lugar. Eu, Tainá, minha não, sogra, cara, Davi, cara, Alice. Passou de carro, nós veio. Tá pego. Ah, show. Você é doido.